ataque, levanta na canetera para Cedar, entrou o outro, bateu, é gol! Atenção, livrou para Toninho, sensacional. Recebe de escurinho e bate cruzado. Não deu para o goleiro Zé Fernando. Olha o lance. A barreira. Olha lá o Dario. De cabeça. Segundo tempo, nesse cruzamento de Serginho, César novamente de cabeça e entre os beques definiu o placar. América 3, Grêmio 1. A linha, Júlio de novo, olha o tiro, rasteiro, pra cima. Cruzamento fechado, ganhou Zico, olha o gol! Acaba pra Toninho, bateu, bateu, defendeu, vamos ver certinho, bateu, é gol! Mas o Guarani descobriu o mapa da mina com esse gol fácil do artilheiro Edmar, 1-1. Sidney, na trave, Careca! Gol de Careca! Está empatado! Dois, bateu forte, cruzado. Gol! Nilson, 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 Nilson. Faz um lançamento normal. Saiu o goleiro, olha o túnel. Driblou mais. Vai bem na bola, mas Charles cobra com perfeição. 1 a 0 Bahia. Cada para um golaço de Paulinho de cabeça. Olha aí, 1 a 1. O erro infantil de Charles, que entrega a bola para Bebeto marcar seu segundo gol. É o Olha só que golaço de Amoroso. Ele passou por todo mundo. 3 a... Lançamento é perfeito. Tá na área. É agora Túlio. Ajeitou. Botou pro pé direito. Bateu. Túlio, Donizete, Gonçalves. Todo mundo por lá. O cruzamento, Jamir. Túlio vai fazer. Frente, Paulo Nunes, posição legal, pé esquerdo, bateu! Gol! A disparo Ronaldo e al gol del Atlético Mineiro, empate a 1, marcado. Apenas um contra-ataque para abrir o coração vascaíno. Gol! Era Guilherme, mesmo contra três corintianos, ele sobe sozinho, faz 3 a 1, soma 28 gols e já é o segundo maior. A glória ficou para Ademar, que mandou uma bomba e Murilo aceitou. Outra vez. Beijos para quem o apoia e um recado para quem...
Araújo aparecer. Ele entra em ação com um toque preciso para Dino ampliar. Goiás 3 a 0. Bahia, boa bola para o Washington. Foi lá. Gol! E marcou para o Santos, Botafogo 2 a 1, bola na área, Kleber Pereira matou no peito e marcou para o Santos, Botafogo 2 a 1. Carlos cruzou e Keirson de primeira, fez 1 a 0 Coritiba. Um bote para o Adriano, que bola, Adriano por cima, que golaço! Lançamento para o Tardelli, vai fazer o gol da virada, bateu, caixa! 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 Para a defesa do goleiro, para o Borges! Gol! Faz o cruzamento, Fred, bonito! Gol! Na perna direita, fez o cruzamento, olha o chute de primeira! Gol! O Sérgio, Bruno, cruzamento, olha o Fred, dominou, bateu! Henrique Dourado partiu pra bola! Gol! Henrique Dourado!